torneio Salverde Poker Classic e eu estou na companhia de um dos mais recentes jogadores patrocinados da Fantastic Queen, Daniel Perfeito. Daniel, antes de mais, parabéns pelo patrocínio. Obrigado. É sempre bom ter assim uma camisola toda bonita. Como é que está a correr o torneio e a representação das tuas cores? Não está a correr muito bem, não, quer dizer, também não estou assim muito mal, mas tenho 8 mil fichas, estou com um cold deck, já estive melhor, vamos ver agora se consigo elaborar, se há algum spot. Olha, agora os jogadores vão começar a cair, é isso mesmo, vais continuar a pressionar os jogadores, vais andar ali a tirar as tuas fichas a ver se é desta que garante o double up? Sim, tem que ser assim, não há outra forma, tenho que tentar o double up a todo custo. Olha, vi-te ontem, foi ontem ou anteontem que te vi no pequeno almoço, estavas ali, uma vida saudável, achas que é importante poder ter assim um bom hotel para ficar, um pequeno almoço rico para estar preparado? Sim, é fundamental, o bem-estar é fundamental para a preparação psicológica para o torneio. E aqui está a ajudar, não é? O bom tempo, muito. Aquela frutinha pequena almoço. É, impecável. Muito bem, Daniel. Vamos então deixar o Daniel aproveitar estes últimos 5 minutos do intervalo. Nós vamos continuar a trabalhar. Sigam o Live Report do PokerPT.com.